Good morning, everyone. My name is Emilio Tavares Lima. We are going in family for one short holiday, 10 days, Tehran, Iran. So it's going to be a long flight from Edinburgh. We live in Edinburgh soon. So, yeah, I will keep in touch and try to take a picture to enjoy my new lens, my family, everything new. Try to record it and share with you guys. Thank you very much. And my muse is coming over there. Aqui vamos nós para Irã. Uma nova aventura. Obrigado, Ismagon Calves. Thank you very much. És 77, agora 20. Yeah, 20. 20 something. 20. Para Deus judeu, para Deus sorte. Eu tenho aqui com mais sucesso na vida. Obrigado. Obrigado, que só que não por falou, obrigado. Yeah, não obrigado. Obrigado, só que não por falou. Oh meu Deus, mais um. 17 anos casado. E mais um. Vamos celebrar lá na Irã. Férias, férias de Páscoa. Vamos visitar a família. Tivemos a sorte de ter uma família bem distante e podemos viajar para todo longe com a ajuda dele e graças a Deus, para ele se continuar abençoado. E pronto, estamos a caminho, família, vamos dando notícias através de os canais possíveis, né? Vamos tentar ver YouTube, ceder, Facebook, ceder, ou WhatsApp, ceder, o que der. Ceder. E Catar, aqui vamos nós. Ah, yeah, this is my breakfast. Because I am on a diet. Não, estou a mentir, estou a preparar o meu estômago para comer no avião. Ok. Over there, we are leaving Edinburgh Airport. It's to early. This moment is more or less half past six. And we're gonna leave Edinburgh around 9, 10 past 9. So we have a long, long time to wait. And then we will enjoy the fly. We're gonna take a couple hours to get Noah in Qatar. And then a couple hours there to change the flight to Iran, Tehran. Eu e o Rony estamos no início da viagem, uma viagem que vai ser super longa. Rony, qual é a tua expectativa para essas férias? Epá, essas férias espero que elas vão ser grandiosas, expectatosas, com cheio de expectativas grandiosas. Muito obrigado. Mas qual é a tua, qual é a tua expectativa para as férias? Estou à espera de receber muito calor. Yeah, ela está bem gorda. Que acho que eu estou a ventar pouco. O candabu na ventanina flor. E a minha vida, eu só quero jogar futebol na casa do Isma. Todos os dias. Ok. Pronto. Todos com expectativas diferentes. Outras malucas. Outras. Quero brincar com o Santiago. Vais querer brincar com o Santi? Sim, mas não vai ser agora, porque o Santi não está lá. Vais brincar com o Santi... No Portugal! Em Lisboa, nas férias do verão, está bem? Ok, bora! Tarará. Amor, Santi! It's not bird like this. And the commands. Ai, dread. Divisão comando que é tanto. Para mim que já não tudo com mistério. Thank you.
Ronnie, Vija. Vija. Olá, já estamos no início da nossa viagem, Catar à Vista. Daqui a algumas horas estaremos Emma? Emma? Say hello! Hello! All right, Ronnie. Cidade de Goa, Catar, uma cidade espetacular. Catar é um dos países que mais cresceu nos últimos anos. Desfrutem da imagem. Islamic Museum, National Islamic Museum, beautiful. Really? Wow. Hello. Ok. Estamos em Catar, na cidade de Doha. No centro da cidade de Doha, uma cidade extremamente iluminada. Pronto, neste momento
A minha iluminação não é das melhores para fazer uma filmagem melhor, mas dá para ter a noção geral da cidade.